Vamos passando, vamos passando! Vamos passando! Galera, hoje vocês não precisam esperar nada de mim. Eu tô extremamente cansado, não ia vir. Com muita dor aqui, acho que eu machuquei com um bolho. Não,
Limpa. Sai do meio! Vai! Flávio, puxa atrás. Ajuda atrás, Flávio. Pode vir, eu tô gritando. Eu, Flávio. Já, padrão! Agora o Júnior é professor, né? Ele faz isso. Isso aí.
bola. Quero ver. Vai cagar, Juninho! Galera, provavelmente líder. Joguei hoje todo arrebentado, consegui fazer gol. E provavelmente sou artilheiro, né? Cara, a minha fase tá boa, artilheiro aqui, artilheiro no futsal. 4, 5, quantos gols foi? 4 hoje. Não, é meu, hein? Deixa eu ver a súmula aí. Não, é meu. Ele deu aquele no carrinho, não, mas, foi meu. Dá uma ênfase no número 3 aqui, ó. Olha o número 3 aqui, ó. Tá certo. Não, faltou um gol meu aqui, era 5. Não é 4, não. É 5. Aquele foi meu, mano. Aonde? Que gol? Você errou,